Thank you.
Deixa eu ver. Olha o cara aqui, ó. Olha lá, olha lá. Sobe, bateria! Sobe! Thank you.
fora, vai dar traque! Lucas, fora, vai ver! Que barra! Que mandiga! Vai, Lucas! Vai, Lucas! Sempre o artista tem a segunda chance. Menos o Amibá. Agora eu errei pra prova. Queria dar um recado que assim. Oh!
Thank you.
final com o desafio.
Quando? Que? Desafiamos! Senhoras e senhores, respeitar o público Monte Alto. Antes de mais nada, antes de vocês ir embora, nós, Dr. Tênis Circus, gostaríamos de agradecer imensamente a presença de todos. Eu sou De Luca e esses são os profissionais com Manteiguinha, Xing Ling e Tiba. Com o caminho do passando, a Cida e toda a sua equipe da secretaria aqui, muito obrigado por sempre nos receber com carinho. Agora, senhores, nossas marmitas chegaram vazias, mas elas vão embora cheias, cheias de sonhos e de contribuição de vocês, que ficaram com a gente mais de uma hora, se divertindo e curtindo uma noite de circo democrática, porque circo de rua é um circo para todos, para aqueles que têm dinheiro para colaborar e para aqueles que não têm. Por isso, senhores, pedimos de coração que vocês coloquem a sua contribuição na nossa marmita, também de coração. De Luca, quanto que eu coloco? Coloco quanto o coração de você manda. Se o seu coração mandar colocar R$50, não brigue com o seu coração. Ele é um coração limpo e bonito, generoso e gentil. Agora, senhores, pensem com a gente. Para nós vivermos de circo e de arte de rua, somente com a colaboração de vocês. Quanto se paga para ir ao cinema? Quanto se paga para andar num trenzinho? Quanto se paga num churros, num pula-pula? Eu acho que esses 65, 70 minutos valem também um pouco deste momento de alegria de vocês. Portanto, aqueles que puderem colaborar com o coração, muito obrigado. Este foi um espetáculo realizado pelo PROAC, o Programa de Incentivo à Cultura do Estado de São Paulo. Obrigado, Secretaria de Cultura. Nós somos do Congresso, do que gostou, faz barulho! Somos poucos e vocês são muitos. Muito obrigado, senhoras e senhores. Foi um imenso prazer estar aqui. Esperamos voltar tantas outras vezes. Vamos ver, meus circos!